É o bonde da Tieta, miséria, bota a cara aí, Estados Unidos quer espartejado. Aqui é MC Revolta de Bahia, o papo é reto. Divulga DJ Tatu que nós é parada, solta a base. A bala vai comer. Mas é o bonde da Tieta que eu vim representar. Sou MC Revolta no estilo Bagdá. Toma. É o bonde da Tieta que eu vim representar. Sou MC Revolta no estilo Bagdá. Os moleque é sem neurose, agora eu vou dizer. O parceiro Jamaica demorou, é nós aí. Um salve para o lindo e o parceiro mago. Se pega alemão, pode crer que faz buraco. Se liga aí, Nildin, liberdade vai chegar. O meu parceiro mago é no estilo Bagdá. É o bonde da Tieta, tipo Afeganistão. Representando geral na sequência de oitão. Toma. O Juninho tá bolado de 12 de repeteco. Se pega alemão, manda logo é pro inferno. Novo proibidão, demorou é nós que tá. Eu vou citar o Edson, é fiel de fechar. Um alô para o boy que fecha com a Tieta. O meu parceiro Neto, ele arranca tua cabeça. Toma. Se brota é sem boi, nós mete bala geral. O comando da Tieta é o terror da capital. Agora eu vou citar a equipe feminina. Começando geral, tem a parceira minha que mandou representar o bonde desse modelo. A Nina e Simone é o pior pesadelo. Um alô aí geral, sua boizinha Pikachu. Se a comédia vier, vai tudo entumar no cu. Um salve pra Andresa e a parceira maga. Representa a Tieta, é o bonde que mete bala. Toma. Se liga aí, parceiro, vou deixar um recado. Os comédia do gás, o se brotar, tá curado. Finalizando o som, um alô eu vou mandar. Um alô aí geral pra galera da Rocaia. É nós que tá, bonde da Teta fechadão com a Rocaia. Se os alemão brotar é sem boi, hein? Aí, parceira Ninha, você mandou representar desse modelo, hein? Divulga DJ Tatu.